Olha só, hoje será entregue a reforma, modernização e ampliação do Centro Estadual de Tempo Integral, o SET, Duque de Caxias, que fica localizado aqui no bairro Cristo Rei, em Teresina. E a Bruna vai trazer mais informações ao vivo dessa inauguração. Bom dia, Bruna. Bom dia, Estefânia. Bom dia a você que está em casa. É isso mesmo, está sendo inaugurada a SET Duque de Caxias, com investimento aí de cerca de R$ 1,5 milhão de reais, que vai trazer uma modernização, mais tecnologia para os alunos que aqui estudam, que já faz parte, né, do plano de governo do governador Rafael Fonteles. A gente está aqui com o secretário de Educação, Washington Bandeira, que vai nos dar mais informações. Bom dia, secretário. Eu queria que o senhor falasse sobre as novidades que foram trazidas aqui para a escola, principalmente com relação à tecnologia. Bom dia, Bruna, Estefânia, a todos os telespectadores da TV Antena 10. Mais uma escola de tempo integral sendo inaugurada, sua reforma, modernização, ampliação, climatização completa. SET Duque de Caxias, aqui em Teresina. Nós estamos com mais de 300 obras em andamento para deixar as nossas escolas com esse modelo completo do tempo integral, com todos os espaços necessários. Laboratórios de informática, ciências, salas modernizadas, quadros, sala de atendimento educacional especializado, biblioteca, refeitório, enfim, realmente um modelo infraestrutural adequado para os nossos estudantes ficarem o dia inteiro na escola fazendo várias atividades. E nessa escola aqui nós temos uma novidade que nós vamos levar para outras tantas escolas, que é a sala de inovação e tecnologia, com TV interativa, com óculos de realidade virtual, com os computadores para aula de inteligência artificial, uma parceria nossa com o Google. Piauí é pioneiro nesse projeto nas Américas, né, colocando o Brasil no mapa dos países que ofertam essa disciplina de inteligência artificial. Os equipamentos da robótica da Tron, que tem aí o Whindersson Nunes como grande embaixador e que é o nosso parceiro da SEDUC, do governo do estado, nesse projeto de robótica. E essa sala, esse tipo de sala, esse modelo, nós vamos levar a várias escolas, porque as nossas escolas, além do tempo integral, elas estão tendo essa aula de inteligência artificial, estão tendo também os cursos técnicos de programação de jogos, de marketing digital, ou seja, a educação muito conectada à tecnologia e à inovação, que são marcas da gestão do governador Rafael Fonteles. Além disso, tem também um projeto turismo, né? Como é que vai funcionar? O projeto Turismo Escolar, ele já está funcionando, é uma parceria entre a Secretaria da Educação e a Secretaria do Turismo. Nós estamos levando os nossos estudantes da SEDUC para vários pontos e polos turísticos do nosso Piauí, para que eles conheçam as nossas potencialidades, as nossas belezas e, acima de tudo, possam fortalecer os seus conhecimentos, as suas aprendizagens sobre história, geografia do Piauí, arte, cultura, literatura. Também possam fortalecer a sua autoestima, a sua identidade como piauiense. Hoje nós estamos inaugurando, lançando a etapa intermunicipal do projeto. Até então, os nossos estudantes estavam visitando pontos, polos turísticos nas suas próprias cidades ou em regiões muito próximas. A partir de agora, nós vamos fazer viagens intermunicipais. Então, os estudantes aqui do SET Duque de Caxias, eles vão ser aí contemplados, vão ser os primeiros a fazer esta viagem no turismo escolar para o Parque Nacional de Sete Cidades. Muito obrigada, secretário, pelas informações. É isso, Estefânia. A entrega da modernização, nova etapa do projeto turismo. Então, muita novidade para a educação no Piauí. Eu volto com você no estúdio. Que coisa boa, viu, Bruna? Notícia maravilhosa realmente para a gente compartilhar logo cedo aqui com os nossos telespectadores. Obrigada, Bruna. Até a próxima.